dentro, pode bater, a batida, defendeu, Adson Chaves. Lucas Lima cruzou dentro da área, tem Balotelli, a batida pro gol, chegou o Adson. Que lindo lance do Lucas Lima. Tenta vir para cima o Nacional como pode. Bola lá do lado esquerdo. Em cruzamento, tá quicando, passou por todo mundo, chapa! Tentou essa bola pelo alto, dominou o Palacios, bola livre, chapa! Fabinho, essa bola tá viva, escapuliu, chapa! Essa bola sobrou sem querer pro Rodrigo, ele bateu de canhota, o chapa! Pegou bem, agora abraça ela, faz um carinho. Sua vitória, vem o Anílson pra bater direto pro gol! Watson! Partiu, pé na direita, foi no lado direito do Chapa. É, o Chapa caiu. É interessante como o Chapa viu que a bola vinha, parece até que ele tirou. Olha, ele foi vendo ela chegando, fez um defesaço. Experiência do goleiro. Evoluindo, bola na frente pro chute, bateu, Chapa! Aqui. O Neto também, bateu fechadinho, chapa! Então o Thiago ele vem fazer essa saída. Não ficou fácil ali pro chapa, Pedrão. O Ari inclusive vinha bem. O toquinho providencial na bola tirou a melhor oportunidade de Pipico no jogo. E agora o Berlândia lá pelo lado direito, bateu cruzado, a bola ficou na mão do chapa. A bola ficou na mão do Adson Chapa, caiu bem para fazer a defesa do goleirão do Morés, desceu perigoso por lá o Berlândia. Vai explorar aquele lado lá, né, Felipe? É a segunda vez que o Berlante chega lá pro lado direito. É, a primeira chance ali, mais clara, chuta a gol, o goleiro Chapa pega com firmeza. Foi ele, o camisa 10, Michael Paulista, já dando trabalho. Veio de novo no Kleber, matou. Vem bola na área aí, vem pelo alto, passou por todo mundo. Chapa tranquilo, ficou com ela, vai sair jogando. Ele para, espera um pouquinho. Detalhe, tá aqui. É normal quando você vê que o adversário está indo para cima e que não demonstra ter receio de atacar fora de casa. Dominou de pé direito, bateu do jeito que veio, chapa, deixou ela quicar, experiente, vai levar até o fundo, pegou, caiu. Tudo que a torcida queria, que a garra queria, 23 minutos desse primeiro tempo. A gente agradece a todos os parceiros que possibilitam que a gente transmita para você esse jogo. A gente manda alô aqui para... Tá vivo ainda, olha o Norte penetrando na área, na mão do chapa. Segura com tranquilidade, o Nilson agradece lá do banco, anda de um lado pro outro. Cara, o Nilson, ele sai do jogo mais cansado, ele fala, porque quando ele era atleta, ele não para um milésimo. É o fato que ele era goleiro, né, Pedro? Verdade. Verdade, hein, Nilson? Depois que você estiver assistindo a partida, como você sempre faz, você brinca com o Felipe, viu?
E era o... Vai bater de longe, Chapa faz a defesa. Sei que é de um bar, já tá ficando tradicional essa festa da Gara aí, nos dias de jogo do Moraes. Então, realmente, tá muito bacana viver esse momento aqui dentro do estádio, a gente aqui nas cabines com essa visão privilegiada, esse momento do Moraes. Campeonato, mas de fato o Nilson mostra a confiança nos jogadores e isso a gente consegue ver no campo, né? Quem tá entrando aí correspondendo, jogando à altura. Claro que seria bom ter todo mundo à disposição, mas uma partida excelente aí do Moraes. Destaque pro Isaac, pro Alan Mineiro, principalmente, Pedrão. Um jogo elétrico aqui no Afonso de Carvalho, você acompanhando de todo mundo pela Moraes TV. A Moraes TV levanta o jogo pra mais perto de você. Do Norte bateu de lado, espirrou para todo mundo, o Chapa ficou com ela e agora o Chapa cai e a torcida, que carinho, que afago faz no Chapa, né? Tá pertinho demais. Chapa cai nas graças do torcedor do Moreirinho, né, Pedrão? O Chapa já cai sobre aplausos, né? Cai sobre aplausos. A gente quando cai no gramado, e todo mundo ri da gente na pelada, ele cai sobre aplausos. Fora da área, o Chapa fez a defesa em dois tempos, caiu bem. E aí vai pressionar lá o Matheus Silva. É uma jogada perigosa do Nestor, Pedro. Felipe, o Marcos Márcio Araújo também sofrendo com o azulão. Feito. Léo Aquino levantou na área, forte demais, direto nas mãos do goleiro Adson Chapa. Valoriza, gasta o tempo. 22 minutos do segundo tempo. Vai vencendo o Aimorés por 1 a 0. Gol marcado pelo Neto. Aproveitando a assistência do Isaac. Os primeiros gols do Aimorés normalmente saem dos pés dele. Lá em Santa Luzia também teve um passe hoje novamente. Bola rasteira, vem pipocando, passou por todo mundo. Chapa! Essa bola espirrada é um Deus nos acuda, Felipe. Vai começando a gostar do jogo. Sabendo disso, o Nilson Correia mexeu já de acordo para ir para fechar. Bola no alto, quem é que sobe? Chapa, tirou de qualquer maneira, vibra. O RT estava impedido, muito bem, já é o destaque desse segundo tempo, goleiro Adson Chapa. É o Adson Chapa. Olha o Náutico com o Caio para bater direto pro gol. Adson Chapa. União Luziense, a bola ficou fácil pro goleiro Wilson Chapa, que já tenta ligar o contra-ataque para a equipe. Inclusive vinha bem, um toquinho providencial na bola, tirou a melhor oportunidade de Pipico no jogo. Música.
primeiro e o Moresa é o segundo com esse empate. Belândia vai ficando em terceiro. A gente tem Betinho e Tabirito, né, jogando às 5 da tarde. Eu acho que o jogo ainda não... Vai entrando na área, vai bater cruzado. Essa bola ficou... Bateu ali no Ulisses. É, mas o Breninho furou. A bola ficou livre, livre. Se ofereceu para ele na pequena área. É o É o Nacional que vem pra cobrança. Vem bola, quem é que sobe? Chapa tirou de soco. Essa festa. Que festa bonita, vem bola na área. Chapa tirou de soco pra alegria de todo mundo. Aí lá, veio a bola pro alto. Quem é que sobe? Chapa tirou de soco. Vai saindo a equipe de Moraes, vai tentando. Próxima intervenção do Chapa, Pedrão. Camisa 9, chutes ali, saiu na cara do gol. O Chapa cresceu pra cima dele ali. Muito rápido o Chapa. Impediu o gol da URT. Quem é que sobe? Bola no alto, Chapa tirou de soco. Vem mais à frente, levou, cruzamento na área, olha o Chapa na cabeçada, segurou o goleiro, tá valendo tudo isso, pega o goleiro Chapa e tira o tute em cima da linha, evita o gol, bola de novo, insiste o Boa. Felipe, quase que o Boa diminui, mas o Chapa fez a defesaça e o Truite tirou em cima da linha. Duas vezes o Chapa defendeu e não rebateu. Torcendo por ele, então, é o lateral direito da equipe do Aimorés.